paramos, nós queremos nos incomodar. Ah, eu já conheço Jesus 40 anos, 20 anos, olha do jeito que está, e vai ficar desse jeito. Fica não, irmãos. Tudo muda. Você pode dizer para o seu irmão, tudo muda. Tudo sai do lugar, irmãos. Tudo muda. O único que eu nunca vi sair do lugar, e sai sim, diz a Bíblia que ele sai. Ele só sai quando ele ouve o gemido do oprimido, do necessitado. A Bíblia diz que ele se levanta. Aí sim. E nesta noite, se você está se sentindo oprimido, necessitado, saiba de uma coisa: o nosso Redentor vive e vai se levantar do trono. Aleluia. Aleluia. Sobre a reverência, porque mandará a séria. O inimigo, eu vejo que nos últimos dias Satanás tem trazido, não é tão só lá fora, principalmente na igreja, principalmente com a liderança da igreja, o sentimento de injustiça. Quantos crentes, um fazendo injustiça com o outro, passando na frente, criticando, atropelando, não se tem respeito, não se respeita a autoridade da pessoa dentro da igreja. Se o pastor tiver dinheiro, carro, nossa, maravilha. Mas se ele não tiver, vou um proletário, vou uma pessoa simples. Que é isso? Eu tenho anel, eu tenho formação, eu posso mais do que ele. Não, irmãos. Não. Ainda há um Deus no nosso mundo. Tenha muito cuidado. Muitos estão mudando, não se tem mais respeito pelo homem de Deus, não se tem mais respeito pela mulher de Deus, não se tem respeito pela jovem, pelo rapaz, mas nós temos que aprender a nos respeitar nesta noite, a nos aceitar, porque mais tem o Senhor nos aceitado e nos respeitado. Guardei a tua palavra no meu coração para não pecar contra ti. Dessa maneira, Jesus, aleluia. Se eu guardo alguma coisa boa dentro de mim, eu tenho um caráter. Eu não vou me vender. Eu não vou trocar uma amizade por qualquer coisa. É tão gostoso comer junto, não é? Aquela união, aquela coisa gostosa. E por quê? Por causa de uma contenda, de um leve trás, do ciúme, da inveja, nós nos separamos. E o diabo fica perturbando aquele que separou e o outro que está separado. Satanás fica contente, ele fica no meio, levando e trazendo. Mas nessa noite o Senhor vai mandar correr esse diabo. Você vai voltar a abraçar seu irmão, para que você não pegue contra o Senhor, porque Deus não está no meio da contenda. Deus está no meio da unidade da igreja. Sabe por que a Assembleia de Deus cresceu até aqui? Porque muitos ainda guardam a unidade da igreja. A igreja primitiva em Atos dos Apóstolos cresceu por quê? Porque a igreja vivia unida, todos repartiam pão, todos dormiam no mesmo lugar. E a Bíblia diz que quando eles estavam ali unidos, de repente desceu do alto do trono o sol, e todos se encheram da glória de Deus. E eu quero te dizer nesta noite, meu irmão, o Senhor nos reuniu neste lugar para nos encher da sua glória. Personalidade cristã também, porque quando nós temos uma personalidade de Deus, nós evitamos muita coisa. Porque se eu tenho um coração, eu tenho um sentimento. Se eu tenho um sentimento, eu choro, eu sinto dor, eu desanimo. Se eu sei que tem alguém me criticando, me vendendo, eu me sinto mais, muito mais triste ainda, porque somos humanos. E nós temos que fazer como Jesus fez em Jerusalém. Ele disse: Jerusalém, tu que
chamada profeta. Quantas vezes eu queria te juntar com uma galinha junto aos seus pintainhos. E nós que somos dos norte, nordeste, aí conhecemos quando a galinha tem seus pintinhos, como é que ela faz. Todos conhecem galinha, quem conhece, né? Sabe que ela põe todos debaixo da asa dela. Tem até uns pintinhos que ele é meio afoitinho, ele põe a cabeça para fora, mas ela empurra para debaixo da asa. E nós estamos fazendo o contrário com nossos irmãos. Nós que estamos empurrando. Mas nessa noite, nós vamos fazer igual Jesus. Nós vamos trazer para debaixo da proteção de Deus. Quem conhece a palavra não se afasta. Quem conhece a palavra não tem ciúme, não tem inveja. Ainda que esse sentimento venha, porque é humano, é adâmico, mas nós repreendemos, não queremos ele. Aleluia, Jesus. Eu não quero sentir isso, Senhor, eu não posso sentir isso. Isso não é da tua parte, Senhor. Essa irmã é assim, eu olha, tem hora que nem dá para me engolir, não tem problema não. O Senhor vai colocar um saborzinho, você vai engolir. Porque se eu não me acostumar com você aqui, que eu posso ver, abraçar ou não, e correr de você, como que eu vou para o céu? Que lá é só uma porta, não tem porta do fundo, é só a porta da frente. Se eu não me acostumar, não tem como, eu tenho que me acostumar com você, eu tenho que te aceitar, porque eu preciso guardar a palavra do Senhor no coração, porque o coração é um lugar secreto. O que tem no teu coração nessa noite? Tem ira, tem revolta, tem vontade de matar, tem vontade de bater, tem decepção, angústia. Você vem no lugar certo. Aleluia. Porque aqui o Senhor vai fazer uma cirurgia no seu coração. Médico nenhum pode fazer. Ele tira o coração do homem e coloca outro. Mas essa cirurgia o Senhor pode fazer em você. E você vai começar a amar. Você vai começar a perdoar. Você vai começar a aceitar essa pessoa. Parece um espinho, parece um limãozinho. É difícil. Mas você vai começar a aceitar. Porque se você não aceita, irmãos, se você não abre seu coração, não adianta festa. Não adianta cantar. Não adianta falar em mistério. Não adianta, irmãos. O princípio de tudo é a salvação. Nós precisamos nos aceitar para quando Jesus raiar nas nuvens a qualquer momento, ele possa chamar o nosso nome. O nosso nome já está escrito no livro da vida, mas ele quer chamar esse nome. E para isso nós temos que parar de pecar contra o Senhor. Porque nós pentecostais, irmãos, nós temos muita certeza que já estamos com o pé no céu. Parece até que a gente já está vendo as estrelas, já está vendo o rio, já. Não, irmãos. Nós temos que saber de uma coisa. Precisamos consertar a nossa vida todos os dias. Quando Jesus voltar, não vai dar tempo de a gente ir lá na sede, lá na Radial Leste, para entregar a nossa vida para o pastor, o presidente, e o pastor apresentar nós a Jesus. Aonde você estiver, dentro do trabalho, dentro do avião, andando nessa estrada aqui onde você mora, aonde você estiver, o Senhor vai chegar.